Memórias de Clark Kent. Eu não me lembro em qual bolso eu coloquei a minha identidade. Sou apenas um conceito freudiano de homem. Sou cultura, alienação, produtividade e prazer. Todas as células, tecidos, vírus e instintos, sou. Você não é um corpo, é apenas uma postura. Não é atitude, é moda. É música, é cinema americano, é comercial. Não é carne, nem osso, é conservante.